Good luck. Thanks, everyone. Let's go. Are they in? Yep. Boa tarde a todo mundo. Bem-vindos. Não sei se vocês estão escutando bem. Bem-vindos a todo mundo novamente. Obrigado pela participação. A gente deve começar daqui a um minuto. A gente está esperando mais algumas pessoas entrarem. Mas se vocês quiserem colocar suas câmeras, sem pressão, mas seria ótimo para nos conhecer. Tem pessoal de várias partes do Brasil participando. Também para respeitar o tempo, a gente vai começar já em meia hora o evento, para todo mundo terminar daqui uma hora, então. Obrigado. Mas algumas pessoas entrando ainda. Obrigado pela paciência. Ok, já vamos entrando. Então, Luísa, se você puder só ficar de olho aí, pessoal entrando, obrigado. Bem-vindo a todos, boa tarde a todos. Meu nome é Rafael Pinto, eu sou um dos diretores da organização Latam Startups, e eu vou explicar um pouco mais sobre a organização. Eu estou no Rio de Janeiro, mas eu sou um dos diretores, tenho diretores de vários países, e a organização é baseada em Toronto, no Canadá. Hoje temos um evento muito importante para falar sobre temas bastante relevantes para startups do Brasil e as outras startups dos países que buscam expandir seus negócios para novos mercados. E hoje falaremos sobre o Canadá, porque o Canadá é uma entrada interessante para as startups brasileiras usar como base, né, para expandir seus negócios globalmente. O título do evento é Mesa Redonda sobre Validação de Mercado e a Propriedade Intelectual. E temos conosco duas excelentes profissionais, brasileiras também, que moram no Brasil e vão compartilhar um pouco mais sobre esses temas, os tópicos, para ajudá-los a começar a expansão de suas startups para o mercado norte-americano. As duas têm bastante autoridade nos temas, baseado nas experiências de cada uma morando e trabalhando no Canadá. E então temos aqui a presença da Laura Sturmer e a Tassiane Gosler. Eu vou fazer uma apresentação mais formal quando elas fazerem suas apresentações. Também queria reconhecer a participação da Luísa Batista, que está o nome Latam Startups lá. A Luísa é gerente de programas da Latam Startups, e ela no final vai fazer uma apresentação bem breve sobre os programas da Latam Startups. E logo em seguida, também falar sobre um pouco o que a gente já aceitou pelo programa da Latam, mais de 100 startups na América Latina inteira, e muitas delas, a grande maioria, são brasileiras. Então, e também, terminando as apresentações, a gente vai abrir para fazer um bate-papo e tirar suas dúvidas e perguntas sobre esses temas, né? E também o programa, se quiserem. Então, queria primeiro, brevemente, só mostrar aqui uma apresentação sobre a Latam. Deixa eu compartilhar minha... Não sei se estão vendo aqui. Conseguiram ver? Luísa, tá vendo minha tela? Perfeito. Obrigado. Então, só rapidamente falando sobre a Latam Startups. Somos uma organização sem fins lucrativos, incorporada em 2016 no Canadá, em Toronto, uma organização canadense. E logo, foi logo em abril, no início de 2016, a primeira turma chegou, em março, perdão, a primeira turma chegou para um programa presencial, que era lá, claro, e tivemos 8 startups e 7 eram brasileiras. Sete startups eram brasileiras, da primeira turma, né? E de lá fomos crescendo, conhecendo, melhorando a metodologia, o programa, e incorporando mais startups de outros países da América Latina. Temos o apoio da cidade de Toronto, o prefeito de Toronto participa todos os anos da nossa... A gente tem um evento cada ano, que já fizemos no Chile, no México, mas agora estamos focando em fazer isso em Toronto todos os anos. Fizemos virtualmente nos últimos 2 anos, onde a gente traz representantes do ecossistema da América Latina toda para se juntar com o ecossistema do Canadá, de Toronto também. Então, o prefeito também sempre está lá participando, e a cidade dá bastante apoio para o tema de
de incentivos, né, para trazer startups internacionais. Somos membros da NACO, que é a National Angel Capital Organization, é a maior entidade de investidores anjos no Canadá. Então, também trabalhamos bastante com eles, também fazendo esse link, né, entre as startups que fazem parte do nosso programa com investidores anjos da NACO. Também somos uma organização designada pelo governo federal para o programa Startup Visa. A Luísa vai explicar rapidamente, mais tarde, o que é esse programa, mas nós, como as Latam Startups, tem quase 50 organizações no Canadá que ajudam a recomendar startups para o programa. Nós não damos o visto Startup Visa, isso é um trabalho do governo, mas somos reconhecidos como uma das organizações aceleradoras que pode recomendar para receber Startup Visa. Então, temos várias startups brasileiras e latino-americanas de outros países no processo de receber Startup Visa. E como eu comentei, mais de 100 startups passaram pelo nosso programa desde 2017, que começou o primeiro grupo, né? Só para terminar aqui, eu não vou entrar muito em detalhe, a Luísa que vai falar sobre as três fases do nosso programa, que é a validação do mercado, a entrada no mercado norte-americano, que é a segunda fase, e a terceira, depois de passar pelas primeiras duas fases, se já estão preparados e querem aplicar para a Startup Visa, é a aceleração, onde vai focar mais na parte de vendas e também incorporando, né, a empresa como canadense. Então, para eu já continuar então apresentando os dois temas que queremos falar hoje, que é, como comentei, são temas importantíssimos para qualquer startup que já está pensando nessa expansão global. Então, por isso que decidimos apresentar esses dois temas, que também foram, pelo feedback com as startups anteriores, foram temas que as startups queriam mais conhecimento, queriam entender melhor como se prepararem melhor antes de chegar no Canadá, ou já passando pelas primeiras fases. Então, eu queria já passar a bola, a participação da Laura, queria convidar a Laura Sturmer para fazer uma apresentação, falar sobre um pouco sobre essa validação de mercado no Canadá, o que é, como funciona, e sugestões. Eu queria primeiro apresentá-la formalmente. A Laura Sturmer é Senior Associate Brand Manager na Kimberly Clark. Ela também vai falar, então, sobre validação de mercado. Ela é uma profissional de marketing, com mais de 8 anos de experiência em gestão de marcas, produtos e canais. Ela passou a maior parte de sua carreira internacionalmente trabalhando com empresas de varejo e organizações de manufatura no Brasil, China e no Canadá. Ela atualmente é a Senior Associate Brand Manager na empresa Kimberly Clark e é voluntária em várias instituições que oferecem mentoria com foco nos recém-chegados e refugiados em transição para o mercado de trabalho canadenses. E a gente sempre agradece esse apoio dela, porque as startups que passam pelos nossos programas, então, tem esse contato com ela e a Kimberly Clark para apoiá-lo, já entender melhor sobre essa transição e esses temas. Então, obrigado, bem-vinda, Laura, obrigado pela participação e apoio de sempre. A gente passa, então, para você agora. Obrigado. Obrigada, Rafael. Olá, todo mundo. Só uma pequena correção, eu estou localizada em Toronto. Eu estou, assim, em manga curta, que está uns 36 graus. Eu sei que parece o Brasil e o Rio, mas tirando o chimarrão aqui, que eu mantenho a tradição, o resto tudo à volta é Toronto, Canadá. Então, eu estou há 5 anos aqui no Canadá, sempre em Toronto. Minha carreira no Brasil, trabalhei na Lojas Renner, na Votorantim, na TIM, e aqui no Canadá, vim final de 2016 ali, trabalhei sempre na parte de marketing aqui. Então, mantive a minha área de atuação, trabalhei na Canadian Tire, é uma das maiores lojas de departamento daqui, então na área de marketing, pensando em inglês, private label, que é marca própria, e hoje eu estou na Kimberly Clark. A Kimberly atua no Brasil também, eles têm a Huggies, Neve, e eu sou gerente de marca deles. Então, eu queria falar um pouquinho para vocês sobre validação no mercado e por que isso é tão importante. Primeiro, o que é validação no mercado? Então, a forma com que eu vejo é um processo para determinar se existe uma necessidade de consumidor no teu mercado-alvo. Então, eu tenho uma empresa no Brasil, eu quero trazer um produto para o Canadá. Existe uma necessidade para esse meu produto que eu tenho no Brasil? Existe no Canadá? É um país diferente, uma demografia diferente, uma geografia diferente,
um comportamento de consumidor diferente? Existe necessidade para esse produto? Ou eu preciso adaptar? Ou nem adaptando, porque o mercado já está em outro patamar? Então, super importante. Quando a gente faz essa validação, ela nos ajuda a fazer uma previsão de demanda e um estudo de viabilidade. É viável eu entrar nesse mercado? A que preço? Então, é super importante, assim, a quantidade de lançamentos de produtos, serviços que a gente vê que são mal sucedidas, muitas vezes é porque não foi feito um bom estudo de validação de mercado. Então, como que eu faço essa validação? Rapidamente, alguns passos, assim. O primeiro é a gente escrever as nossas metas, as nossas hipóteses. Então, qual que é o produto ou serviço que eu gostaria de oferecer para o mercado canadense? Qual é o valor que eu estou entregando nele? Lembrando que produtos e serviços, eles estão no final do dia resolvendo um problema de um consumidor. Então, qual é o problema que eles vão estar resolvendo? Qual é o meu consumidor? O que eu sei sobre ele? Mesmo que sejam hipóteses iniciais, um pequeno rascunho, né? E depois começar a avaliar qual é o tamanho desse mercado, uma estimativa. Uma coisa que eu gosto de fazer bastante, e o Google Search, o Trend, é uma ferramenta gratuita, e ele já nos ensina tanto sobre comportamento de consumidor. A gente estava lançando o trabalho numa categoria que é fralda geriátrica, na Kimberly-Clark. E a gente ia lançar um novo produto. E aí, em inglês, fralda geriátrica, o termo que os americanos usam é brief. Quando eu boto brief no Google Trends e pesquiso por consumidor canadense, as buscas são muito baixas. O que isso me diz? Quer dizer que aqui no Canadá não se usa isso? Não, já me dá o primeiro ensinamento. Eles estão chamando isso de outra coisa. Incontinence underwear. Então, é como se fosse calcinha para incontinência, calcinha e cueca. Isso já me dá um outro insight, que o produto, essa categoria aqui no Canadá, ela está muito mais evoluída do que no Brasil. No Brasil ainda tende a ser a fralda geriátrica branquinha. Aqui é uma calcinha, uma cueca. Então, essa pesquisa da validação, ela já começa a te dar uma visão muito importante do mercado onde tu quer entrar. E aí, depois que eu tenho essas hipóteses, é a parte de fazer a research mesmo. Então, existem algumas formas que tu pode fazer isso. Tem as validation interviews. O que é isso? É eu usar o meu network do Latam Startups, de outros brasileiros, de pessoas que estão no Canadá, para conseguir entrar em contato com alguns consumidores-alvo e para mostrar para eles, pegar feedback, mostrar um protótipo ou apresentar a ideia. E aí tu começa já a entender que às vezes precisa de adaptação de produto. Às vezes o meu produto está muito fora, a categoria já está muito avançada. Então, opa, eu acho que de repente o Canadá não é viável nesse momento. E tu pode fazer isso através de pesquisa, um questionário, mandar para vários consumidores, pode fazer através de conversas, então bate-papos de uma hora, tu pode criar protótipos e enviar para essas pessoas. E tu pode também fazer parcerias com alguns distribuidores, dar um acordo de exclusividade ou um preço diferente. Olha, vamos fazer um piloto. Por 2, 3 meses eu vou te vender ou eu vou implementar esse produto contigo para pegar esse feedback. E aí a gente pode falar mais adiante, mas validação de mercado é importante para qualquer mercado. No Brasil, aonde? Mas é muito mais importante quando a gente está entrando num desconhecido, que é o Canadá. A gente está falando de um país extremamente multicultural, com sazonalidade, com comportamento do consumidor. E então, é muito mais importante fazer esse step para tu não desperdiçar dinheiro, tempo, que tempo é dinheiro. E aí, a gente pode até conversar mais sobre esses pontos. Então, reforçar, super importante, jamais lance ou pense em lançar. Entender o consumidor do local onde tu quer lançar, o que ele está procurando, quais são os problemas que ele está enfrentando e como que o meu produto consegue ajudar ele a resolver. Excelente. Obrigado, Laura. Obrigado. Obrigado pelos insights. E vamos continuar essa conversa na parte de perguntas também no final. Eu queria só ressaltar um ponto que você falou de parcerias e a Latam Startup trabalha lá em Toronto com muita parceria com a Kimberly-Clark, que você representa, e também a Ozzy Law,
que é a Taziane, mas no Brasil também tem parcerias estratégicas. Queria reconhecer e agradecer o Rogério de Moraes Bono, que está presente, do Tempos Consultoria, que nos apoia muito no Brasil também, com a promoção, mas também a conexões com empreendedores, instituições empreendedoras, agradecer. Também a Ana Paula Rodrigues está presente no Instituto Florescer. Eles nos apoiaram também a divulgar e promover esse evento, e são parceiros nossos, sócios estratégicos, para apoiar a promover esse tema de internacionalização no Brasil também. Então, obrigado, Rogério e Ana Paula, pela presença. Queria repassar, então, a próxima apresentação. A Tassiane Gosler é uma advogada na Ozy Law, que também é uma sócia, um escritório de advogados de parceria de muito tempo da Latam Startup, onde atua nas áreas de direito societário, comercial, tecnologia e propriedade intelectual, bem como fusões e aquisições. Taziane auxiliou várias empresas em requisitos desde o início, iniciando pela formação até a operação plena, trabalhando na área de incorporação, contratos, questões de proteção de marca. E é importante porque esses temas que a nosso programa mesmo, lá na Startup, e pode ser em várias aceleradoras, o tema de a propriedade intelectual é importante para as startups entenderem, é um tema que muitos não entendem no conhecimento. Então, ela também é uma advogada brasileira, né, que trabalha com a estreita colaboração com aceleradoras, associações empresariais, promovendo as relações entre o Canadá e o Brasil. Bem-vindo, Taziane, e obrigado pela participação. Obrigada, Rafael. Oi, todo mundo. Então, como o Rafael falou, não tenho mais muito o que acrescentar. Meu nome é Tassiane Koster, sou advogada no Brasil e aqui no Canadá também. Assim como a Laura, eu também cheguei aqui em 2016, então estou aqui há 5 anos. E eu faço parte do escritório Ozy Law aqui, que é um escritório também em Toronto. E acho que já faz uns 2 anos a gente trabalha bastante com startups que são aceleradas pela Latam. Na expansão dessas empresas aqui para o Canadá. E com base nessa experiência, trabalhando com empresas que buscam essa expansão para o Canadá, eu vejo que a propriedade intelectual realmente é um tema que muitas vezes vai envolver bastante dúvidas, né? Eu acho que tem alguém que não está no mundo. Mas se todo mundo estiver ouvindo ok, para mim também tá bom. Então, posso continuar, né? Obrigada, gente. E então, sobre a propriedade intelectual, como o Rafael vinha falando, é um assunto que a gente vê uma série de dúvidas, assim, o que que é a propriedade intelectual, principalmente com relação ao Startup Visa, que é um programa que a Luísa vai explicar melhor sobre a Latam e como funciona. Um dos requerimentos é que a empresa para participar desse programa tenha propriedade intelectual. Então, surgem várias dúvidas nesse sentido que a gente vai conversar aqui melhor e vai abrir para perguntas para vocês entenderem. Mas antes, inclusive, da gente entrar na parte jurídica de como funciona a proteção, o que pode ser protegido, eu queria falar um pouco com vocês sobre a questão da estratégia de propriedade intelectual, que ela é muito importante tanto nas operações que vocês têm no Brasil e ainda mais pensando nessa expansão para o Canadá. Então, em seguida, eu vou falar mais sobre os tipos de propriedade intelectual, mas um primeiro passo, eu diria que seria vocês entenderem quais são as propriedades intelectuais em que o negócio de vocês se baseia. Então, eu trabalho bastante com empresas de tecnologia, então muitas vezes o núcleo do negócio é um software que foi desenvolvido por essa empresa. Então, esse é um tipo de propriedade intelectual. Mas também tem o caso de empresas que já investiram muito no branding, investiram muito no marketing e a marca se tornou extremamente conhecida ao ponto de que os clientes de vocês, eles veem o nome de vocês e já associam esse nome à qualidade do produto. Então, dá para perceber que o foco de propriedade intelectual desse tipo de empresa é realmente a marca. Então, primeiro passo é vocês entenderem em qual propriedade intelectual o negócio de vocês se baseia, o que que é mais importante para vocês. E com isso, vocês podem desenvolver uma estratégia de propriedade intelectual. A base para essa estratégia é realmente buscar a proteção dessa propriedade, e o primeiro passo é fazer o que vocês estão fazendo aqui: se informar, entender o que pode ser protegido, entender os custos, e depois entender se vocês realmente têm direito a ter essa proteção.
Então, por exemplo, entender se alguém já não registrou esse tipo de propriedade antes de vocês, se, de repente, o que vocês criaram não infringe o direito de alguma outra parte que já tenha essa propriedade intelectual. Então, esse é o primeiro passo, pensar na estratégia, pensar nas informações que vocês precisam alcançar e aí começar a entender realmente como que vocês vão formalizar essa estratégia que talvez vocês já tenham no Brasil, mas pode ser que precisa ser adaptada aqui para o Canadá. Então, geralmente, quando eu converso sobre propriedade intelectual com empresas do Brasil que buscam essa expansão para cá, as pessoas têm muito em mente a marca registrada, ou o trademark, ou, de repente, a patente. Mas a propriedade intelectual, ela pode ir além disso também, e outras considerações que vocês podem ter em mente, né? Então, os tipos de propriedade intelectual que são protegidos aqui no Canadá, falar bem rapidamente sobre eles e depois a gente pode aprofundar nas perguntas, mas não diferem muito do Brasil. Então, aqui a gente tem a proteção aos direitos autorais, que são os copyrights. Então, isso vai proteger trabalhos originais, que sejam artísticos, trabalhos musicais, literários. Não vejo muita aplicação desse tipo nas startups que eu trabalho com, mas uma das formas de direito autoral ou de copyright são os programas de computador, que eles recebem uma proteção como se fossem uma obra literária. Então, tendo o programa de computador de vocês, o software de vocês protegido por copyrights, isso vai fazer com que a reprodução, a distribuição desse software por outras pessoas seja proibida sem a expressa autorização de vocês. Então, é um tipo de propriedade intelectual que é bastante importante, não só no sentido de vocês buscarem a proteção para a empresa de vocês, mas de vocês terem certeza que a empresa de vocês, na verdade, tem os direitos autorais ou os copyrights de qualquer software que vocês produzam. Então, isso vai ter algumas ramificações em relação aos contratos que vocês têm com os desenvolvedores de vocês para garantir que alguém que desenvolva algo para vocês não esteja garantindo esses direitos, mas sim passando para a empresa. E também como uma garantia a vocês de terem esse direito de copyright assegurado. Outra proteção que a gente tem aqui no Canadá é das marcas registradas ou trademarks aqui. Seria qualquer proteção relacionada à marca mesmo. Então, pode ser um nome, pode ser um logo, qualquer indicação que diferencie os produtos ou serviços que vocês oferecem daqueles produtos dos concorrentes de vocês. Então, pode ser inclusive uma cor, pode ser um cheiro, pode ser um som, algo que realmente faça com que os clientes de vocês percebam que aquele produto, na verdade, é um produto de vocês, reconheçam a origem de onde vem aquele produto ou serviço. Então, é um tipo de proteção aqui no Canadá que dura 10 anos a partir do registro e vocês podem continuar renovando a partir desses 10 anos. Temos as patentes também, assim como no Brasil, a legislação, inclusive, é de certa forma parecida com a do Brasil, porque o Canadá também faz parte de acordos internacionais em relação a isso. Em relação às patentes, é importante vocês entenderem se realmente essa invenção que vocês têm, ela tem o aspecto de novidade necessário para ser considerada uma patente. Então, pode ser uma invenção de um processo, de um método, ou uma melhoria que seja aplicável na indústria. Mas é um processo bastante formal e que vai ser analisado pelo órgão de propriedade intelectual do Canadá para entender se vocês realmente têm o direito à patente, que na verdade vai dar para vocês nada mais do que um monopólio para vocês produzirem, venderem ou usarem aquela invenção no Canadá por 20 anos. Depois disso, vocês perdem, digamos, o monopólio da produção daquela patente. Mas durante esse período no Canadá, vocês têm esse direito exclusivo. Então, para que vocês recebam esse tipo de direito, realmente precisa provar que é uma inovação completa e que tem uma aplicação prática na indústria. E por fim, tem também a proteção aqui no Canadá dos desenhos industriais, que seria a proteção de designs mesmo, da aparência de alguma coisa. Então, um novo design para um móvel, um novo design para interface de um celular, por exemplo. E assim como a marca registrada, vai dar para vocês o uso exclusivo desse design por um período de 10 anos. Então,
essas são as propriedades intelectuais que vocês conseguem ver mais claramente no Canadá como proteção, muito parecido também com o Brasil, mas eu pensei que eu poderia introduzir essa discussão só mostrando para vocês quais são alguns tipos mais comuns de propriedade intelectual para que vocês já possam associar com o negócio de vocês e também pensar em quais são as dúvidas que vocês têm e perguntas que vocês queiram formular agora para a nossa discussão. Excelente, muito obrigado, Tazeane. Esses dois temas, né, validação de mercado e propriedade intelectual, são temas que startups já podem começar a pensar antes de começar as aventuras de internacionalização, né? A pesquisa, conversando com profissionais como vocês. Então, por isso que a gente está tentando trazer esse tipo de conteúdo para startups entenderem que são coisas que é para o homework de antes, né, para fazer. Então, queria aproveitar então a Luísa para falar um pouco sobre, rapidamente, os programas, como é que a gente trabalha na Latam Startups, os programas, e logo a gente aproveita, a gente tem bastante tempo, uns 20 minutos de perguntas e bate-papo entre todos. Luísa, por favor, obrigado. Oi, pessoal, super obrigado por vocês estarem aqui. Eu também quero agradecer a Laura e a Tassiane por estarem disponibilizando um pouco do tempo delas para trazerem tópicos tão importantes e relevantes para o nosso debate. Eu também, óbvio, quero super agradecer ao Rogério e à Ana Paula por estarem ajudando a Latam Startups nesse processo aí no Brasil. Então, eu vou falar um pouquinho. Primeiro, eu vou me apresentar, né? Eu sou a Luísa, sou gerente de projetos da Latam Startups. Eu estou aqui já há aproximadamente 2 anos. Eu vou falar um pouquinho para vocês sobre os programas da Latam. Vocês estão vendo a minha tela? Tá ótimo. Então, o primeiro passo do programa é sobre validação de mercado. Ele tem a duração de aproximadamente 1 mês e tem alguns requerimentos que são super importantes, que são requerimentos, claro, da Latam, mas tendo em vista os requerimentos que o governo também preconiza para que essas empresas possam expandir para o mercado canadense. Os requerimentos são empresas que tenham propriedade intelectual, sendo elas empresas de tecnologia, estabilidade local, no caso, estabilidade no Brasil, efetivamente, tenham tração local e que os fundadores eles tenham um certo nível de inglês, que muitas vezes a gente traz startups aqui para o Brasil e que os fundadores eles vêm com um nível de inglês, não é que não seja bom, mas talvez não seja o adequado para as pessoas se comunicarem de uma maneira apropriada no mercado canadense, tá? Sendo que essas startups elas estejam em busca de expandir de uma maneira rápida do mercado norte-americano. E por que no mercado norte-americano, né? O mercado canadense ele é pequeno frente ao mercado norte-americano no geral. Então, a gente, através dos nossos mentores e através de follow-ups que a gente tem com a Latam, a gente dá todo o suporte para que essas startups elas tenham condições de continuar expandindo tanto aqui no Canadá quanto nos Estados Unidos e até mesmo no México, caso também seja um dos focos da startup. O valor para esse processo, né, para essa expansão inicial, é de $3.000 americanos. São até 5 fundadores, sendo que 2 participariam de uma maneira online. E até mesmo por conta da pandemia, a gente está fazendo os nossos programas online. Então, os fundadores eles têm total acesso a Zoom Links e também aos mentores, para que eles tenham total suporte nesse processo de expansão. Após terminar essa primeira etapa, que é a validação de mercado, tem a segunda etapa desse processo, que é a entrada no mercado canadense. Ele tem a duração de 2 meses e meio. E nesse processo, nessa segunda etapa, as empresas elas terão a oportunidade de traçar uma estratégia concreta com relação ao mercado norte-americano. Fora a estratégia de marketing também,
é super importante aqui no Canadá, como a Laura estava falando anteriormente. E vamos, a Latam, juntamente com seu time de suporte, ela vai validar esse mercado também com a comunidade local para entender se o mercado canadense, ele efetivamente, ele quer o seu produto, ele acha que o seu produto ele é importante para a comunidade local dele, assim como para dos Estados Unidos e para o do México, caso a empresa também, a empresa também queira expandir para lá. Além de ter a preparação para o lançamento da startup no mercado canadense, que é um momento que a gente tem a ajuda da Tassiane e da Oziel Law, né, que é o escritório que ela faz parte, onde a empresa ela é incorporada para que aí sim ela entre no último estágio do programa da Latam. O valor ele é de $5,500 americanos. Novamente, cinco founders, o que inclui também, claro, os seus cofundadores, duas pessoas online. E o último, a última etapa do nosso programa, que é o Startup Visa Program. Esse é o programa de aceleração da Latam Startups. Ele tem a duração de 6 meses, onde nessa etapa do programa, as startups elas vão ter contato direto com a parte de investimento, com a parte de concessão, onde elas terão a oportunidade de ter mais fundos para que o seu negócio ele expanda de uma maneira apropriada para o seu pelo mercado norte-americano. Além de aquisição de talentos, onde a gente tem diversos talentos, diversas pessoas super bem qualificadas aqui no mercado canadense, que entende efetivamente o mercado canadense. Além dos eventos, né, que a gente sempre propõe, um dos eventos é Almoço com o Investidor, onde as startups eles têm contato direto com investidores, onde as startups vão fazer um pitch e vão falar um pouco melhor sobre as suas startups, vão discutir, os investidores eles vão dar o seu feedback. E nós já tivemos startups anteriormente que tiveram, sim, investimento por parte dos investidores aqui no Canadá. Fora que no programa Startup Visa Program é o processo de residência permanente, onde a Latam, após todo esse processo, a startup ela tem encontro com com o nosso corpo de diretoria, onde eles são, eu diria, os olhos do governo, que eles vão entender de uma maneira mais profunda qual é sobre o seu negócio, quais serão as dificuldades que essa pessoa iria encontrar durante a sua jornada de expansão. E aí, só depois desse momento com a diretoria da Latam, essa startup ela passaria para essa última etapa do processo. E aí tem o custo de $9,500 americanos de até 5 fundadores, tá? Gente, ó, muito obrigado. O que vocês precisarem de mim, eu vou deixar aqui no chat meu e-mail e que vocês podem entrar em contato a qualquer momento que vocês precisarem. Muito obrigada. Obrigado, Luísa. Obrigado. E comentar também que a gente tem uma equipe também lá em Toronto, né? De pessoas de vários países, então trazem também várias experiências. Queria abrir um pouco agora para tirar dúvida, fazer um bate-papo. Obrigado, Luísa. Aqui o e-mail. Aproveitar para todo mundo, se quiserem fazer um network, colocar seu LinkedIn também no chat, para a gente também fazer um network interno aqui. E queria comentar, eu estava vendo aqui os comentários no Facebook. Temos uma fã sua, a Tassiane. Esse ano diz que o seu trabalho é excelente. Então, está comentando no Facebook. Queria, então, abrir para ver se alguém tem dúvidas iniciais. Podem levantar a mão, levanta a mão na lista de participantes. A gente pode chamar por vez quem teria algumas dúvidas, perguntas, para começar. E aproveitam, bota seu LinkedIn, como a Laura já fez, para a gente se conhecer também. Alguém tem perguntas? Aproveitando que a gente tem a Tassiane, a Laura e a Luísa aqui presentes. Sobre o programa, sobre os temas de validação do mercado, propriedade intelectual. Aqui a gente tem uma pergunta, vou começar aqui. Deixa eu pegar aqui.
era para Laura, talvez, aqui. Laura, quais sugestões você daria para uma empresa que quer primeiro validar seu negócio, produto ou serviço no mercado canadense? Quais seriam suas sugestões? Ótima pergunta, sim. Eu acho que o primeiro passo é tentar identificar aqui no Canadá quem são os seus competidores, começar a mapear um pouquinho. Eu vou fazer um exemplo, vamos pegar aí um produto X. Eu tenho um colchão, pegar uma categoria que eu já trabalhei no passado. Sabe aquelas luzes de natais que tu coloca que é smart? Tá? Ela controla por... E eu quero lançar no mercado canadense, eu produzo no Brasil. A primeira coisa que tu tem que fazer é entender a categoria aqui no Natal. Como que é a categoria de luz de Natal? É uma coisa comum? Eles usam? Como é que elas parecem? Qual é o tipo de produtos que estão disponíveis agora? Quem que vende? Onde que esses consumidores? Para entender um pouquinho o modelo de negócio. E aí seria fazer esse networking... vamos dizer que você descobriu que são lojas de varejo que vendem, que é o caso aqui, né? Então, deixa eu mapear lojas de varejo que eu consiga fazer networking para ter bate-papo com esses potenciais compradores que compram essa categoria, para eu mostrar o meu produto e ter um feedback inicial. Você também pode usar as associações para produtos de tecnologia, isso é incrível, e eu recomendo muito. O networking no Canadá é muito importante, muito. E eu vou dar um exemplo muito bobo para entender. Eu vou dizer para ti que eu sou... vamos dizer que eu estou conversando contigo. Eu me apresento como uma médica de um dos maiores hospitais da Tunísia. O que isso quer dizer para ti? É um hospital bom ou ruim? Tu não tem ideia. Então, é muito difícil, quando tu é um estrangeiro, quantificar ou demonstrar o quão bom ou não é o que tu está trazendo. Então, quando tu entra, se eu sou um produto de tecnologia para health, entra em contato com as associações de startups de empresas de health, TechTO, tem várias outras, começa a participar de webinars, e faz esse networking com outras pessoas do meio para pegar esse feedback inicial, antes de tu lançar. Ó, esse é o meu produto, o que, que tu acha? E aí tu começa a acessar e a entender que talvez às vezes precisa de uma adaptação, ou às vezes eu preciso de uma parceria de alguém para conseguir lançar e expandir, porque sozinho eu não vou conseguir. Então, essas são algumas dicas assim, iniciais. Excelente. E lembrando que expandir pode ser bem caro, pode levar muito tempo. Então, para minimizar esse gap, né? essa brecha, é melhor tentar fazer o máximo possível de validação de mercado antes e conversar com as pessoas do mercado, como você falou. E no Canadá, eles usam muito o LinkedIn, né? Eles usam bastante o LinkedIn. Então, é importante esse diálogo, esse contato com eles desde já, antes de pensar de expandir. Tem alguém, outras perguntas aqui? Deixa eu ver aqui na lista. Tem alguém com a mão para cima? Ou vocês podem ligar o microfone e fazer a pergunta direto, se quiserem. Tem alguém aqui? Tem. Rafael? Oi, Rogério. Tudo bem? Posso fazer uma pergunta? Claro, por favor, obrigado. Rafael, no Brasil, muitas vezes, as empresas não valorizam muito, talvez tanto quanto devessem, a questão de propriedade industrial. A gente sabe que em outros países isso é muito mais valorizado e que, inclusive, para as startups que vão ser aceleradas na Latam e em outras aceleradoras, a questão de propriedade industrial dos seus produtos e serviços é um ponto relevante que é avaliado. Eu queria pedir um pouco para os especialistas que estão aí para comentar um pouco sobre de que forma enxergam a importância de uma startup estar conectado com esses cuidados da sua propriedade industrial e como é que isso pode, de alguma forma, trazer um benefício, um diferencial competitivo ali na frente. Rogério, ótima pergunta. E é uma ótima pergunta introdutória, assim, para a gente começar a pensar na importância da propriedade industrial e da propriedade intelectual também, de uma forma mais ampla. O que eu percebo, principalmente com base nas experiências que eu tenho com empresas que são internacionais e vêm se expandindo para o Canadá,
é que as empresas que já criaram uma estratégia de propriedade intelectual, que tem essa propriedade intelectual mais organizada e protegida, tem mais facilidade no momento de não só fazer a expansão para o Canadá, mas também de buscar investimento com algum investidor que vocês possam buscar aqui no Canadá, aplicar para programas de aceleração, como, por exemplo, é o caso da Latam. Em algum momento, essa empresa, que nada mais é do que uma entidade fictícia que foi criada para aquele fim, em algum momento essa empresa vai ter que mostrar de onde vem esse produto, esse serviço que ela oferece. E muitas vezes, principalmente nas empresas de tecnologia, isso vai se basear em alguma forma de propriedade intelectual. Então, tem algumas etapas, assim, alguns ângulos que eu acho bastante importante pensar, tanto nas operações que vocês vão ter no Brasil mesmo, mas principalmente pensando e visando uma expansão aqui para o Canadá, primeiro entender exatamente quais são as propriedades intelectuais que vocês têm e se vocês realmente têm direito àquela propriedade intelectual. Então, como exemplo, eu já trabalhei com uma empresa brasileira na área de robótica, uma empresa já bastante avançada, recebendo investimento internacional, e no momento de entender realmente a propriedade intelectual, o software, aquela informação proprietária que eles tinham, não era exatamente claro se os funcionários da empresa que desenvolveram aquele tipo de propriedade ou os sócios da empresa que foram as pessoas que começaram o desenvolvimento daquela tecnologia efetivamente haviam transferido isso para a empresa. Então, quando a gente vai ter que enfrentar isso já alguns anos depois, pode ser que envolva ir atrás dessas pessoas para assinar os contratos de transferência da propriedade intelectual do nível pessoal para a empresa. Talvez vocês vão ter funcionários ou colaboradores que já não estejam mais tão presentes ali com vocês, então pode gerar bastante trabalho nesse sentido também. Aí um outro aspecto, digamos que esse primeiro já está superado, é entender se realmente aquela tecnologia, ou eu vou falar de uma forma bem ampla, pode ser tanto uma tecnologia, mas pode ser até mesmo o nome que vocês operam, então a marca dessa empresa. Qualquer uma dessas coisas vai ser vista como propriedade intelectual. Então, o outro passo é entender se vocês realmente têm direito de usar aquilo de uma forma exclusiva e proprietária. Então, se vocês nunca foram atrás para efetivar os registros que são necessários, fazer uma busca. Pode ser que tenha alguém, alguma outra empresa que já esteja usando aquilo antes de vocês e tenha efetivamente registrado. Ou pode ser que vocês tiveram uma ideia que é proprietária em relação ao nome de vocês, em relação ao logo, por exemplo, não registraram e alguém teve essa ideia depois de vocês, mas foi lá e registrou. Aqui no Canadá, a questão do nome, da proteção do logo também, eles são com base na primeira pessoa que efetivamente registra, então essas considerações de tempo também são muito importantes. E para finalizar, é claro, se vocês têm um negócio que investe muito em... Tem os dois lados. Se vocês têm um negócio que investe muito no marketing, no branding, em criar essa conexão dos consumidores de vocês com a marca, não faz sentido que vocês não gastem pelo menos uma quantidade razoável de tempo e de dinheiro e tudo mais para proteger aquilo que vocês criaram. Porque com o registro dessas marcas, tanto no Brasil quanto aqui no Canadá, vocês vão se sentir mais seguros em relação a outras pessoas não estarem se beneficiando daquilo que vocês criaram em termos de marketing e de branding. E na parte de uma propriedade mais industrial, quando a gente pensa em patentes, por exemplo, provavelmente vocês gastaram muito em R&D, em pesquisa, em inovação para desenvolver aquela tecnologia. Então, faz sentido que vocês também investam na proteção desse tipo de propriedade intelectual. Mas eu também quero deixar bem claro que a gente está falando muito de proteção e registros aqui, mas a estratégia vai muito além disso. Então, ter certeza que vocês têm os contratos corretos para garantir que isso seja a empresa que seja dona desse tipo de propriedade. E, além disso, também tem medidas simples que vocês podem fazer para garantir realmente uma proteção da propriedade intelectual, não necessariamente por meio de um registro, mas se vocês forem começar a ter conversas com um potencial cliente, que vocês vão ter que explicar como funciona a tecnologia de vocês,
pensar em ter um acordo de um NDA, que é para que essa pessoa não tenha um acordo de confidencialidade entre vocês dois, para que esse potencial parceiro ou cliente não vá divulgar essas informações que vocês passaram. Então, tem uma série de medidas que vocês podem fazer para tomar conta da propriedade intelectual, mas o primeiro passo é realmente mapear e saber certinho o que, que vocês têm e o que, que o negócio de vocês depende. Perfeito. Obrigado pela pergunta, Rogério. Obrigado, Taziana. Está bem, bem claro mesmo. Recebemos outra pergunta aqui pelo chat. Vocês podem ver o que se pode esperar dos processos de registro de patente no Canadá. O Brasil sabe que o processo pode arrastar por muitos anos, que frustra também o processo de entrada no mercado industrial. Não sei se é mais para você, de novo, Taziana, a pergunta. Sim. O processo de patente é um processo muito formal, aqui no Canadá também, tanto no Canadá quanto no Brasil. Então, no Canadá é um processo bastante demorado, porque ele envolve realmente entender se não existe essa inovação que já foi criada por alguém antes, se realmente o que vocês propõem é algo inovador que vá garantir a vocês o direito do monopólio. Então, é um processo que também é bastante demorado aqui no Canadá e bastante formal e custoso também. Eu não trabalho necessariamente com patentes aqui, eu trabalho com outras formas de propriedade intelectual e a gente pode conversar mais depois, porque eu trabalho com outros advogados nesse sentido, mas o que eu sei aqui também é um processo bastante formal, bastante complicado e que envolve uma série de custos. Se vocês já têm essa patente registrada no Brasil, existem certas facilidades em relação ao registro aqui no Canadá também. Mas, de qualquer forma, ainda assim é um processo bastante, bastante demorado. Excelente. Obrigado, Taziana. Obrigado, Paulo Rezende, pela pergunta. Para a Laura, talvez uma pergunta de um lembrete, né? Para ser bem claro, um bullet point. Quais seriam, talvez, três passos você acha que já funcionou, que você já viu funcionando, empresas brasileiras, outras fazendo uma validação no mercado no Canadá? É uma coisa mais para realmente, como é que começar? Três passos que vocês poderiam fazer desde hoje. Você pode passar aí seus conhecimentos, experiência nisso. Com certeza. Primeiro passo, Google. Pesquisa quais são as soluções que tem hoje. Começa a anotar os concorrentes, tentar mapear o mercado, vai atrás de pesquisa, tem muita informação disponível falando sobre o mercado, pesquisas que estão disponíveis gratuitamente falando sobre o crescimento do mercado, e depois tentar usar o LinkedIn, tu falou antes, né? LinkedIn aqui é super importante, só que qual que é o desafio quando tu tá no Brasil? Tu tá com teu LinkedIn todo em português e tu tá mandando um pedido de conexão para alguém que tá no Canadá que fala inglês. Então, algumas dicas, assim, nessa parte de networking que vai ser fundamental. Tu precisa conversar com as pessoas que estão aqui, entender delas, né? Ou tu traduz o teu LinkedIn ou vai atrás de brasileiros, manda uma notinha. Poxa, Laura, dá um exemplo. Laura, eu vi que tu tá atuando no mercado de personal care, né? De produtos de bens de consumo. Eu tenho uma empresa de bens de consumo no Brasil. Pode falar em português, se tu vê que é pessoa brasileira. E a gente está pensando em expandir. Tu topa um bate-papo para vocês começarem a criar essa rede e pegar os feedbacks. E depois que tu entender o teu concorrente, um feedback um pouquinho mais do mercado, aí fazer um assessment. O produto que eu tenho hoje, da forma que está, ele entra no mercado do Canadá ou não? Eu preciso fazer alguma adaptação. Então, acho que esses seriam os três primeiros passos. E aí, como a Lu falou antes, às vezes, poxa, eu sou uma pessoa que... Esse autoconhecimento é importante. Eu consigo fazer esses passos sozinho? Ou, de repente, eu preciso de ajuda? Porque, como o Rafael tinha mencionado, a validação de mercado, gente, é tão importante. Um tema de casa bem feito, tu pode ter a melhor campanha de marketing, o melhor produto. Mas se tu não conhece o teu consumidor e as necessidades dele, tu vai lançar e tu não vai ter demanda e vai ser um insucesso. E eu já vi acontecer isso várias vezes. Então, minimizem esse risco, invistam. Análise de mercado é investimento.
Perfeito, Laura. Eu queria voltar a esse ponto de validação de mercado, até aprendizado que a gente passou pelo Latam Startup. A gente sabe que muitas startups querem entrar no mercado americano. É 10 vezes maior que o canadense. Por que o Canadá? O Canadá, por várias razões, o Canadá dá muito incentivos para abrir negócios lá. Às vezes é mais barato, é mais rápido. Mas essa parte de validação, mesmo no mercado canadense, e você, como empresa, pensando que eu tenho que chegar no mercado americano, esse passo inicial no Canadá é fundamental. Temos um exemplo de uma startup mais cedo esse ano, acho que foi em janeiro, fevereiro, uruguaio, passou faz 2 anos atrás no nosso programa, e eles acabaram de receber um investimento de uma empresa americana, lá em Miami. Mas uma das razões pelas quais eles receberam esse investimento, essa credibilidade, foi por ter passado pela essa validação no mercado canadense. Eles falaram, eles já tiveram um cliente grande, que é um banco lá no Canadá, e isso deu uma tranquilidade, vamos dizer, uma credibilidade para essa empresa uruguaia receber um investimento grande, um aporte grande, nos Estados Unidos. Então, tudo está fazendo um linked up, né? Tudo tem a ver. É um processo. O processo de internacionalização já é um processo, não é do dia para a noite, mas você pensando estrategicamente, o Canadá já dá esse pulo, né, para você poder entrar no outro mercado maior. Pode falar, Laura. E só para complementar esse teu ponto, a gente está falando no mercado de 40 milhões de pessoas versus o mercado americano, acho que em torno de 250, não lembro. Então, quando a gente fala de testar a validação de mercado, começa pequeno e ajusta. O mercado canadense, pela parte demográfica dele, né, ele é um mercado extremamente multicultural. O que isso nos traz? Ele é mais aberto ao estrangeiro. Ele, porque tem muito, vocês vão ter um público brasileiro muito grande aqui, uma população brasileira. Então, isso torna um pouquinho mais fácil testar e depois expandir. Então, acho que esses são grandes pontos, assim, que tu falou. E um último ponto, competição. A competição, como eu estou num mercado menor, obviamente o nível de competição vai ser menor do que tu já ir direto para os Estados Unidos, onde tu vai ter um Silicon Valley e outros polos tecnológicos com extrema competitividade. Não, correto, Laura. Eu acho que vocês sabem melhor que eu. Acho que tem mais de 150 idiomas que se falam lá em Toronto, né, no Canadá. E você valida, você vai para o bairro grego, você pode validar lá com os gregos. Você vai para o Chinatown. Então, essa validação, você estando lá, por exemplo, é incrível. É incrível. O Paulo Rezende comenta aqui nos Estados Unidos, vamos ver o comentário aqui. É correto, é bem competitivo. Os Estados Unidos é mais competitivo. E eu te digo, Paulo, conversando com várias startups que já passaram pelo Canadá, não só pelo nosso programa, enfim, empreendedores do Canadá, você validando nesse mercado dá um pouco de selo de aprovação, né? Que às vezes, eu digo, bem em geral, os americanos às vezes têm receio de fazer negócios ou fazer negócio com empresas da América Latina, por várias razões, ou histórias, experiências ruins. Então, às vezes, esse selo canadense, a gente já viu isso também. Em realidade, isso dá um pouco de mais de credibilidade, né? É ruim dizer isso, né? Porque a gente sabe que a capacidade é incrível de empresas brasileiras e da América Latina. Mas aí tem esse valor, né, do canadense, como empresa canadense. Nosso programa, que a Luísa comentou, na segunda fase da entrada no mercado, muitas startups que participam, que já estão lá 3, 4 meses, acabam abrindo uma empresa lá canadense. Também isso dá direito para receber também grants, né, recursos do governo canadense. Como empresa canadense, você pode aplicar para recursos canadenses. Então, tem várias vantagens de ser uma empresa canadense. Enfim, para aproveitar, a gente tem 5 minutos para respeitar o tempo de todo mundo. Últimas perguntas, comentários. Aproveitando que a gente... Deixa eu ver aqui. Podem abrir o microfone também e fazer a pergunta. Não sejam tímidos. Mas... Pode falar. Laura está dizendo se tem também últimos comentários, aproveitando. Eu tinha mais um comentário só em relação, Laura, a esse teu ponto. Outro diferencial, porque é no Canadá. Cultura corporativa aqui. 9 a 5. A gente vem daquele ambiente de São Paulo, Rio de Janeiro, onde é
o trabalho é quase que o fim, a família e às vezes acabam ficando no segundo plano. Aqui a família é o fim, o trabalho é o meio. 9 às 5, às 5 horas caiu a caneta. Não interessa se veio, o foco é a família. Então, o que é o diferencial competitivo do Brasil? Toda vez que eu precisava de freelancer, alguns vendors, eu trazia brasileiros, empresas, pequenas empresas que estão aqui. E por que que os canadenses gostavam tanto? Porque para eles vai cair a caneta, certo? Então, imagina o tempo de entrega. A gente cotava com as agências de criatividade, isso vai levar 3 semanas. O brasileiro, a gente continua vindo com aquele ritmo de que, tipo, eu quero entregar a produtividade. A entrega é muito mais rápida. De um dia para a noite, eu mandava e-mail de manhã, no outro dia estava na nossa caixa. E eles começaram, eu quero continuar trabalhando com brasileiro. Nos Estados Unidos, esse teu speed, essa tua agilidade, já não é um diferencial, porque eles estão no mesmo ritmo. Então, essa agilidade de fazer a coisa acontecer aqui é muito bem vista. Laura, esse ponto, obrigado. Esse ponto de 9 a 5 tem a ver com validação do mercado. Dependendo do serviço ou produto que você tem para vender, tem que tomar isso em conta, né? O pessoal para 5 horas, família... Então, tem que tomar essas coisas culturais em conta também quando você está apresentando o produto aqui. Aproveitando, se não tiver nenhuma outras perguntas, é mais para agradecer. Então, finalmente, terminando a sessão, temos isso gravado, podemos mandar o link para vocês novamente. Laura, muito, muito obrigado, não só pela participação agora, e Tatiana também, mas pela parceria com a Latam Startup também. Então, é de muito valor. Os empreendedores que sabem esse valor incrível que vocês também oferecem no dia a dia, nos programas. Obrigado a todos. A Rogério, novamente, a Ana Paula, pelo apoio aqui no Brasil. A participação de todos. A gente vai mandar o link depois para vocês. A gente está com um LinkedIn aí para vocês conectarem todo mundo. Luísa, tem últimas palavras aí com a nossa host. Gente, super obrigada. Estou muito feliz por estar participando desse evento. Novamente, Laura, Tatiana, super obrigada. Rafael também, Rogério e Ana Paula por terem aceitado essa empreitada com nós, com a Latam, né? Com todos nós. Super obrigada por tudo. O que vocês precisarem de mim, eu estou super disponível e aberta para sugestões, comentários, perguntas, caso vocês queiram. Caso vocês não mandem mensagem diretamente tanto para a Laura quanto para a Tatiana, vocês podem mandar para o meu e-mail que eu distribuo para elas. Tá bom? Super obrigada. Obrigado. Tenha um bom almoço, um bom dia. Obrigada, tchau. Pessoal. Tchau. Obrigado.